Salve! Hoje a gente tá sem câmera aqui porque nós estamos jogando no escuro. Será que eu ponho a câmera agora ou não ponho, hein? Vou pôr, peraí. Porque a esposa já foi dormir. Acho que se eu falar baixinho aqui. Cadê a luz da sala, caramba? Se eu falar baixinho e ligar a câmera aqui, vai de boa, senão eu tô morto. Será que vai? Isso? Flip Battle Pause Rotate Menu Card Game X Battle Boost. Eita. Toda uma moagem. Deixa eu configurar minha câmera. Opções de câmera, mover posição. Caraca, cabelo tá tudo bagunçado hoje, meu Deus do céu. Bom, vamos ver. Caraca, velho. Bem-vindo de volta, meu amor. Aí sim, Filipão. Meu Deus. Vamos ver até que ponto eles remasterizaram isso aí. Essa semana eu vou jogar só isso, mano. Certeza. Delícia. Ficou meio. Não ficou totalmente liso, não. Ficou. Ah, ficou uns quadriculadinhos ali. Tá 60. 65, acho. Então, é remaster, mas eu não sei o quanto que remasterizaram, né?
Quero ver ninguém. CG é uma coisa, quero ver o jogo. Então, eu quero ver como é que tá a qualidade do jogo. CG? Esse primeiro tem materializado CG também, pô. Né? Nossa, velho do céu, velho. E é isso, velho. Pai do céu, velho. Aí sim, viu? Ó. Nossa, acho essa porra de nome mesmo. Ficar inventando nome não. Eles vão remasterizar só os personagens. Vamos ver o cenário fora, né? Fala, Gabriel, beleza? Vamos ver como é que tá o mapa, essas coisas, a luta, os bichos. Esse remake já era assim já na época. O cenário. Caraca, mano. Tem noção de como esse jogo é velho? Tem noção de como esse jogo é velho, cara? Eu acho que você não tinha nem nascido, Gabriel. Isso, essa CG pra época era uó. A época desse Final Fantasy é a época que a galera pegava o jogo pra jogar, tá ligado? Não ficava. É, gráfico, não sei o quê. Gráfico isso, gráfico aquilo. O joguinho isso, o joguinho aquilo. A moçada catava os jogos, moça, e jogava. Mas as batalhas desse jogo são muito foda, velho. Pra mim só não supera o Final Fantasy X. Cara, joguei muito. Na época, eu zerei isso aqui duas vezes na época. Colecionar os cards. Duvido que tá caindo, mano. Só se eles cagaram na remasterização. No Xbox One X, que não tem como cair, velho. FPS, muito difícil. Quem que vai jogar cartinha? Quem que vai jogar cartinha? Opa. Nossa, mano, tem noção? Essa bicho. Isso aqui era 4 CD, né? Não era? 4 CD? Caralho, velho. Meu Deus, eu tive essa porra original, velho. 3? Eu não lembro. Era um monte de CD, velho.
O 7 eu até não joguei muito. Nem o 9, eu joguei esse aqui. Eu não zerei o 7 nem o 9. Eu zerei esse aqui duas vezes, eu zerei o 10 três vezes, mano. Aí eu vou querer pegar as armas tudo de novo, as armas secretas, eu vou querer pegar os Ultra, eu vou querer pegar os GF secretos, vou querer pegar tudo, velho. Não! O X2 eu cheguei a jogar bastante, mas eu não zerei ele, não. Opa! Cara, joguei muito Blitzball, velho. Muito, muito. Sim. Ixi, quantas vezes eu entrei no 10 só pra jogar Blitzball? Nem jogava o jogo, tá ligado? Ia lá, jogava umas partidas de Blitzball. Tô mais perdido que segue tiroteio nessa porra aqui, por enquanto. Essa. Aí já não lembro. Eu lembro que tinha um que era bem inútil, mas. Vale fora aquele que dava cambalhota assim, abria as asas, né? E tal. Nossa. Meu Deus, mano. Tô curioso, hein? Pra saber como é que tá as batalhas, velho. Cavalo é um filho da puta, mano. Aquele cavalo é foda pra caralho. Ó. Caralho, mano. Meu Deus, mano. Vamos ver se eu lembro como é que joga essa porra. O número maior vira a carta do cara, né? É isso, né? Não coloquei nenhuma carta forte pra cima, velho. Escolhi mal minhas cartas. Filha da puta. Vou perder essa, feio. Wait.
vou perder essa merda aqui. Tá puto. Eita, que merda. Não tem como ganhar essa. Qualquer carta que eu jogar, eu perco. Bosta. Conquista. Eu tô com as cartas muito lixo aqui, mano. Não tem como ganhar desse cara. Vou perder de novo. Opa, joga primeiro. Ixi. 5-5. Nossa. Então, foi. Filho da puta. Não tem como ganhar com essas cartas ainda não, tem que farmar mais. Essa cartinha é muito ruim, velho. Sim. Eu entrei pra... na estiga, né? Eita, mano. Todo mundo... Opa, que isso? Que isso? Ah, tá. Sai, solta. Não. Sim. Nem era aqui que eu tinha que vir. Então eu vim porque eu não sabia pra onde que eu tenho que ir. Acostumado aos jogos de hoje em dia, né? Tem seta, né? Antigamente a gente tinha que se fuder pra achar o caminho. Agora não, agora tudo tem seta. Aqui tem luta, né? Saída ao sul, aqui tem luta. Eu não lembro se eu aguento, se eu não aguento a luta aqui ainda. Eu lembro que eu vim aqui e ficava upando aqui. Um draw aqui. É, tem um dinossauro, né? Dá uma quedinha de FPS assim, né? Parece, né?
fraco, né? Tecnologia, né, cara? Tipo assim, na época que saiu o Final Fantasy X, isso aqui era do Play 1 ainda, né? Era Play 1? Era Play 1, né? Na época que saiu o Final Fantasy X, mano, tipo assim, a diferença gráfica muito absurda, muito, muito, muito. De novo, velho. Ah, não dá, não rola lutar agora. Tá demorando muito pra matar. Eu via CG desse jogo aqui. Ficava, caralho, cara, que foda, meu Deus. Puta merda. Mal sabia, coitado. Fala, cara, eu tenho memory card, mano. Eu tenho um memory card de Play 1 guardado no meu armário ali. Será que tem o meu save, velho? Imagina se tem. Puta que pariu, bicho. Esse carinha aqui tem as cartinhas foda. Infelizmente não dá pra enfrentar ele agora. É triste, né? Mas... não. Não tá remasterizado, sinto muito. Tá assim, aceitável. Caralho, será que eu sei fazer essas porra ainda de jogo? Nossa, mano, será que eu sei fazer essas coisas ainda? Atacar é online help? Como assim? Aqui, nossa, e tinha o GF que combinava com o cara. É, a gente vai fazer essa porra no peito igual fazia antigamente, velho. Nada, foda-se. Professorinha gostosa, olha lá, ó. Chegou o primeiro. Chegou o primeiro. Vamos dar o nome dessas porra, não. Ah, porra, dois de cara?
Nem lembrava o que ganhava. Juntos. Já liberou três, mano. Como assim? O Ifrit não veio ainda, não, né? É só o tutorial essa porra. Quando. Ah, tá. Caralho, mano. Tem noção, velho. Tô lembrando das coisas agora. É dependendo do GF, se equipam as habilidades diferentes. Porra, mano. Isso sim é Final Fantasy raiz, meu irmão. É louco. Drone pra roubar a habilidade dos bichos, né? Porra. Caralho, eu lembro dessas merda, mano. Meu Deus. Tá pondo sozinho, miserável. Não tô pondo nada. Como assim? Ah, agora é pra eu ir lá, na caverna lá. Não era aquela hora que eu fui. Não tem nada ainda. Ué, mano. Ah, tá. Amanhã cai em Fire Cavern. Nossa, velho. Susto, da puta. Vocês atacaram. Ah.
agora dá pra usar, não é? Caralho, velho. 5 pads. Nossa, que demora pra carregar, velho. Deve tá bonitinho, mano. Mas olha só, já tá bonitinho, velho. Subiu de leve, você acha? Tá igual? Sei lá se era assim, mano. Vou na floresta aqui. Pegar uns bichos diferentes. Opa! Opa! Lentão. Não. Nossa, decorou tudo isso ainda, velho. É louco. Porra. Então, só que tipo... Aprende onde? No draw? Calma. Vai pra cima, velho. Ah, tá. Ficar lutando aqui até dropar, né? Osso. Nossa. Esse cara é tão fracão ainda. Ai, cacete. Aí, ó.
Era chegar na praia, mal educado. Não é nenhum bichinho. Então. Pô, eu lembro que na época que eu joguei na primeira vez, eu fiquei upando aqui até eu conseguir dar hit kill nos bichos, mano. Opa! Que isso? Ah, tá. O peixinho tá, como é que fala? Ele tava dentro da terra. Uia, que delícia. Ô, seu inútil. Depois mais pra frente ele rouba as coisas só de bater. Né? Nossa, achava isso aqui um pica de facilidade. Essa matar os bichos da porradinha não, velho. Demora muito. Não, solta. Tem que achar a caverna, velho. Opa! We'll be right back.
Tem um jeito de configurar que ele corta, né? Essas coisas tudo aí. Ah, e muito gelo. Tá lá no bando! Opa! Boa noite! Estamos aqui no momento nostálgico. Nossa, de AP, mano. Cadê a caverna? É. Cadê a caverna, mano? Pô, velho. Aquele set tá pica, hein? Só que é só pro PlayStation, né? Por enquanto. Com dó, não. Vazou uma imagem, parece, na internet. De novo, Final Fantasy VII. Tem Xbox lá. Aí. Olha o ZF o pano ali, mas já, mano, é luta aqui. Mais rápido matar com o GF do que ficar lutando. Opa! Peguei um card, peguei um card. Peguei um card. Opa! Muito bom. Ó, o cara me tomou esse aqui, ó. Qual é a sua dúvida? É, eu não lembro.
Nossa, mano. Beleza, meu mano. Valeu pela presença, meu querido. Nossa, velho do céu. Lembro não. Não lembrava disso. Não, capeta. Tô fazendo cagada. Ah, equipou o Blizzard ali. Equipou cura nele. Tá bom. Não é aqui, mano. Cadê o negócio? Aí. Isso aqui que eu não lembro. Viu o excesso de confiança, né? 10 minutos. Eita porra.
gostou. Stone. Ah, nem poderou pra cartinho, velho. Eu vou deixar porrada, não vou ficar brincando com esses bichos não. Puta merda, um de AP, velho. Opa, passei das batalhas. Não. Batalha não, velho. Isso. Ai, caralho. Não, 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 não. Morreu, caralho. Filha da puta. Capeta. Oh. Não. Tem jeito de sair da luta. Peraí. Pois é, velho. Treta, hein? Ainda bem que eu não custou 100 reais.
Já não dei, não? Não, pior que não. O que eu vou sugar dele? A cartinha dele? Já dei, pô. Era pra usar, né? Não era pra... Acabou o tempo ali, ó. E... Corói. Game over, tipo... Em vez de eu salvar pra entrar no negócio lá... Que burro, mano. Meu Deus. Tem que reaprender a jogar. Tem que dar new game, mano. Bom, pelo menos deu pra ver aqui. Eu ainda não sei jogar o jogo igual eu jogava, né? E ainda bem que tá no comecinho, né? Bem no comecinho. Tá louco, velho. Que estranho. Tipo, eu não morri, na verdade. Acabou o tempo lá da caverna lá. E eu, tipo assim... Nossa, que nada... Que nada a ver, eu podia ter colocado meia hora na caverna lá, né? Coloquei 10 minutos, enfim. Então amanhã, amanhã não, amanhã no sábado. Eu vou ter uma janela de 24 horas pra jogar. Aí a gente se mata de jogar Final Fantasy, beleza? Bicho, eu vou indo. Que horas são? Nem sei que horas são aqui. Eita porra, minuto e 15 já. Vou chegar. Eles a 10 minutos, pô. Não, vocês... Tem direito a escolher, a hora que eu fui entrar na caverna, eu tinha direito a escolher 10, 20 ou 30. Eu escolhi 10 já de feliz. Devia ter escolhido 30. Foda que eu pariu. Mas tá bom. Dá nada não. É bom pra gente aprender. Vou ter que reaprender a jogar isso aqui. Isso é louco, velho. Porque assim, ó, como que eu fiz da quando eu joguei da outra vez? A hora que eu peguei a manhãzinha, eu fiquei rodando aquelas florestas, aquelas coisas ali, rodei pra caralho, tá ligado? Upei muito antes de enfrentar a boss, enfrentar as coisas. Hoje eu fiz as coisas tudo nas coxas, tudo nas pressas, dá nada não. Vou chegar. Filipão, valeu aí pela presença.
Um abraço. Fui.